barco com snorkeling. A turma tá esperando chegar, já tá tudo pronto. Vocês viram aí que começam a passear, né? Vai muito serviço ainda até chegar lá. Mas é pra divertir pra caramba, beleza? Tá tudo pronto aqui, ó. Barco já, carrinho. Só esperando a turma pra sair, beleza? Um abraço aí pra vocês, até daqui a pouco. Agora vi, eu passei 2 semanas atrás, cara. O cara tá construindo uma estrutura gigante ali. Não sei se vai ser hotel, se vai ser tudo de pesca também, né? Olha lá a estrutura do negócio.
No, I'll leave it.